Fala, galera do VF Comunica, mais uma entrevista exclusiva aqui para vocês. Desta vez, mais uma vez aqui, meu amigo de longa data, Roosevelt Souza. Incrível falar com ele novamente, que ele estava aqui no início do canal, no início do podcast. Se eu não me engano, ele foi o terceiro ou o segundo. Vou deixar o link aqui onde o primeiro podcast que a gente gravou foi sobre a história dele no jiu-jitsu. Então, tá muito legal para você que conhece o Roosevelt agora saber da história dele. Sem mais delongas, muito obrigado por ter aceitado o convite mais uma vez, meu amigo. Eu que agradeço, Vitão, você sempre abrindo as portas aí para mim, pra gente estar conversando, falando da minha carreira, da minha vida no jiu-jitsu. E parabéns aí pelo trabalho que você tá fazendo aí, tá dominando tudo aí, ajudando um monte de atleta, né, aí a se desenvolver mediaticamente. Eu mesmo aprendo pra caramba com você aí nos seus vídeos, nas suas lives, tô sempre de olho, né? E com certeza isso aí, não só eu, mas como outras pessoas, outros atletas também estão de olho aprendendo sobre isso aí, né? Que hoje é muito importante para quem luta jiu-jitsu, né? Quem quer se destacar. Vamos lá, cara. Eu tava conversando na live, tava fazendo a live o Plantão Jiu-Jitsu, até que te agradecer por ter compartilhado o link lá. O mês de setembro vai ser muito importante para o Jiu-Jitsu. Nós temos três eventaços pagando em dólar e uma boa quantia, três GPs, dois sem kimono, um de kimono. Então você vê que tá começando a ficar equilibrado ali. E Legal. você vai estar no GP do Blue Collar, que, meu irmão, vai colocar 25 mil dólares em jogo com oito atletas. GP que tem Giancarlo Bodoni, Roberto Gimenez, Andy Varela, Jay Rod, André Porfírio. Você, o Bones entrou ontem aí, que foi anunciado. Conta pra gente como é que tá mentalmente para esse GP, visto que você ficou ausente um pouco ali logo depois do PAN Mundial ali. O que que você fez nesse tempo e como você chega para esse GP? Cara, primeiramente eu tô muito feliz, né, de estar lutando aqui na Flórida, né? Porque às vezes a maioria dos campeonatos são no Texas, né? Dallas, Houston. E às vezes você tem que pegar um voo, aí fica aquela coisa, às vezes é cansativo e tudo mais, mas lutando aqui em casa, no quintal de casa, não tem coisa melhor, né? Tô bem feliz por isso. E analisando ali um pouco a bracket do evento, eu sou mais pesado, né? O Bones que entrou agora, ele é um cara pesado assim, mas eu sou um pouco mais pesado que ele. Eu sou da Ultra Heavy, ele é super pesado, mas a maioria ali é bem abaixo o peso, né? E eu vejo assim que a chave foi bem montada conforme a regra, né? A maioria dos atletas ali são muito bons de wrestling, né? A regra é baseada na submission only, né? No tempo regulamentar. E no Golden Score a gente vai ter a pontuação lá que vai ser IBJJF, que vai ser IBJJF, né? Muita gente tava na dúvida, perguntando se ia ser regra do ADCC, que se você derrubar, se a pessoa ficar de quatro apoios, ainda continua. Não, mas vai ser IBJJF. Derrubou, acabou. Raspou, acabou, né? E respondendo a sua segunda pergunta a respeito, depois do Mundial, assim, cara, eu percebi que eu precisava dar um tempo pra poder colocar minha cabeça no lugar e rever o que é que eu tava precisando melhorar no meu jiu-jitsu, né? Porque eu não tive um resultado bom no Mundial, não tive um resultado bom esperado assim no PAN também. Então eu coloquei tudo na mesa e vi o que é que eu precisava melhorar. Vi que eu precisava melhorar muito fisicamente. Tava precisando, eu dava muita aula antes, então hoje eu tô sendo mais aluno, né? Eu parei de dar algumas aulas e me dediquei mais a ser aluno. Tô aprendendo, venho aprendendo bastante e isso tem sido fundamental para mim. Foi uma das melhores coisas que eu fiz desde então. E especificamente eu venho dedicando ao sem kimono, né? Porque eu tenho visto, a gente tá aí a quase mais um pouco mais de um ano para a próxima ADCC, né? E eu vou estar lá. E então eu já comecei minha preparação, na verdade. Tudo isso que eu estou fazendo agora é a preparação para o próximo ADCC, né? Eu acredito que o ADCC ano que vem vai ser um evento fantástico. E eu não quero estar só lá. Eu estou indo para ser campeão,
né? Então, eu comecei a preparação logo agora, porque eu tenho muita coisa para consertar no meu jogo, como ataques de pé, que é tudo. Hoje em dia tem uma vasta variação e é bem complexo esse jogo, então você precisa estar sempre se atualizando, sempre estudando, né? Algo que eu comecei a fazer desde então também, já venho fazendo isso há alguns meses, estudando bastante, né? Porque agora a gente tem bastante formação aí, curso online, institucional, tem tudo na internet. Então você tem que fazer, investir uma grana, né? E isso só tem a agregar o seu jogo, né? Então eu venho fazendo isso bastante aí. E eu tô super confiante, tô super pronto para o Blue Collar, né? Já faz quanto tempo desde o Mundial? 2, 3 meses, né? Então foram 2, 3 meses de preparação intensa, focado nesse campeonato, né? Eu venho treinando bastante aqui com o Cyborg, com o Wagner Rocha. São caras que eles se adaptam muito bem a todos os tipos de regras, têm muita experiência em vários tipos de regra, né? E é algo que a gente precisa levar em consideração, as regras das competições, né? As regras, quando você luta sabendo da regra, quando você entende, você treina voltado para isso e você se poupa um pouco mais em termos de gás e até fisicamente, entendeu? Então, eles estão sempre me ajudando ali, como deve ser minha postura durante a luta, como eu devo me comportar durante a luta, contra quem, né? Então, isso tá me dando muita confiança. Eu tô bem animado para dia 1º de setembro, né? Você, com certeza, assim, eu acho que vai ser uma nova versão de mim mesmo. Eu costumo dizer assim para meus amigos, meus alunos e tudo mais, sempre, depois de cada campeonato, eu volto pra academia e eu tento melhorar. Aquele ruso ali que, mesmo eu ganhando ou perdendo, eu tento sempre melhorar. Então eu sempre busco uma nova versão do Ruso Souza. Entendeu? Então, Exato. é isso. E, cara, nesse bracket a gente vai ter o Giancarlo Bodoni, que é o atual campeão do ADCC, e midiaticamente um campeão de um grande evento acaba entrando como favorito, e hoje ali as casas de apostas estão todo nele como favorito. Você enxerga ele também como favorito, ou para você isso não importa, não faz diferença? Cara, nós temos que ser honestos, né? Os números estão aí, os números dele falam por si. Ele é um grande atleta. Eu venho acompanhando ele desde da faixa marrom. A gente lutou uma vez na faixa marrom no Mundial no Gi 2019. E ele é um cara muito talentoso, um cara muito perigoso, né? E agora ele treinando com o Gordon, treinando com o Tenham, ele melhorou muito mais, né? Ganhou o ADCC. Eu vi ele lutando lá. Parecia que tava fácil, na verdade. O cara lutou, onde ele tocava, o cara caía, onde ele fazia, tudo que ele fazia dava certo. Então, eu acredito que a gente vai chegar na final. Vai ser eu e ele na final, com certeza, né? Sem dúvida, sem sombra de dúvida. Mas eu vi, como você falou na entrevista passada, no vídeo passado, né? Lá no plantão de Jiu-Jitsu. Isso. E você falou. Depois do ADCC, todo mundo estava colocando uma expectativa muito alta nele, né? Com a luta dele com o Pedro Marinho. E o Pedro venceu, né? Eu acredito que quando ele está nessa posição de favorito, é um pouco mais pesado, né? Eu acho que é uma responsabilidade muito grande. Ele, apesar de ser um atleta que muito bom, ele é muito novo ainda também. É da mesma geração que eu. Tá chegando agora também. Vamos ver o que é que vai acontecer. Eu tô muito confiante, né? Como eu falei, eu venho acompanhando ele desde a marrom. E eu sei que ele tem um wrestling muito bom, tem ataque de perna muito bom, então eu tô bem preparado para isso. Eu venho trabalhando e estudando bastante esse jogo de ataque de perna assim. Eu lutei com o Gordon no ADCC e aquela luta para mim que eu perdi para ele na semifinal do ADCC. Depois também a luta de ter se tornado a finalização mais rápida do ADCC, cara, isso aí foi um choque de realidade para mim tremendo, né? Até que, engraçado que a Floor Grappling postou no Instagram uma das melhores finalizações do ano. Não, eles estavam postando uma coisa assim, finalizações da semana, alguma coisa assim. Aí eu comentei lá embaixo, cara, isso aí foi a melhor luta que
da minha vida, cara, porque foi um choque de realidade para mim, e eu vi o quanto eu precisava melhorar, eu vi onde é que eu tava, e então eu simplesmente tomei aquilo ali como motivação e me forcei a trabalhar isso. E hoje eu colho os frutos disso na academia, eu vejo o quanto eu venho evoluindo, e eu mal posso esperar para chegar lá no evento e mostrar tudo que eu venho aprendendo, que eu venho desenvolvendo aqui na academia, entendeu? Eu tô com uma confiança muito boa em relação a isso. Zero, eu não tô preocupado com... Lógico que eu respeito muito mais os adversários, entendeu? Mas nada me surpreende, entendeu? Nada me surpreende, assim, por o fato de ele treinar com um dos melhores. Hoje em dia, isso aí não são apenas... É como se fosse algo midiático. Mas eu nunca, eu sempre brindo minha cabeça para isso não me atingir, entendeu? Então eu confio muito no meu jiu-jitsu, eu confio muito no trabalho que eu venho fazendo, porque eu venho fazendo algo de forma inteligente, né? Não é apenas chegando aqui na academia e passando o tempo saindo na porrada, porque isso aí já passou a época disso. Eu acredito que você, se você quer ser um expoente no seu esporte, você quer se destacar, você tem que se tornar obcecado pelo jiu-jitsu, cara. Então é isso que eu tô buscando cada vez mais. Você tem que ser basicamente um nerd da parada, entendeu? Você tem que pegar o institucional ali e assistir várias vezes, pausar. Não é legal, é chato pra caramba, mas não tem outro jeito de você evoluir, cara. No YouTube também tem vários, tem muito conteúdo de graça, né? Agora tem a BJJ Pro. BJJ, como é que BJJ chama? Protect. Protect, cara, os caras estão mandando muito bem aí, pegando. Vi que pegou o Cyborg, o Vitor Dória, o Secone, o Filipinho também, né? Isso é muito bom, cara, porque as pessoas no Brasil estão precisando entender isso. Não é. Se você quer ser competidor, beleza, se você só pratica, tudo bem. Mas ninguém quer ser ruim de jiu-jitsu, né? Todo mundo quer aprender coisas novas. Então, tem que fazer um dever de casa. Não é só esperar que o professor vá fixar o teu, consertar o teu jogo e tudo mais. Você tem que buscar, tem que sentar a bunda na cadeira e estudar, né? Então é isso que eu venho fazendo e isso tem me dado bastante confiança. Exatamente. Interessante desse GP que pode ter você ter a revanche contra o Roberto Gimenez. É algo que você deseja também, uma nova luta com ele, ou para você não tem esse clima, essa expectativa de ter uma revanche com o Robertinho? Com certeza eu quero lutar com ele, né? Ele já ganhou de mim algumas vezes. Eu nunca ganhei dele de sem kimono, para ser sincero. E na verdade, toda vez que eu lutei com ele sem kimono, cara, eu não tinha maturidade suficiente. E ele é um moleque muito talentoso. Eu não tinha maturidade de jiu-jitsu no-gi suficiente. Eu acredito que hoje eu tenho essa maturidade, né? Principalmente depois desses últimos meses que eu venho treinando e estudando bastante. Eu entendo muito bem como é que ele chega ali nas costas, como é que ele troca da posição de wrestler para guarda. Então, isso está bem claro na minha cabeça. Eu estou muito mais preparado do que das últimas vezes que a gente lutou. E com certeza, eu quero muito, eu quero igualar esses números aí, né? Porque ele é um cara muito bom, mas ele é muito mais leve que eu. Mas, novamente falando, eu respeito todos os meus adversários, mas eu sempre vou trazer a minha confiança como algo que me impulsiona a dizer isso, né? Que eu vou a trazer as coisas todas para o meu lado, né? Então, eu estou muito confiante, eu não ve eu quero muito lutar com ele durante a bracket. Espero ver ele ali na segunda ou terceira luta. Para mim vai ser ótimo. E eu mal posso esperar para isso acontecer. E Roosevelt, o legal agora também é que tua agenda de compromissos está bem cheia. Tu luta o GP do Blue Collar e logo depois tem o Grand Slam Miami, onde a expectativa também está muito alta para ver você lutando de kimono. E você, em 6 minutos, se torna o lutador mais perigoso, né? Como é que você faz um balanço assim de lutar 10 minutos, 6 minutos? Para o jiu-jitsu competitivo, qual é o melhor tempo assim para assistir uma luta de faixa preta na tua visão? Cara, então, tá vindo o GP, ou o AJP, né? E é um evento que eu gosto bastante de lutar, tem a última edição, né? Cara, eu acho que 6 minutos
As pessoas pensam que os 6 minutos, a maioria dos atletas pensa que 6 minutos é mais físico do que qualquer outra coisa. Ah, 6 minutos é muito rápido. Na verdade, não. Se você errar e o seu adversário passar na sua frente, ele fizer 2 pontos ali no início, vai ser muito difícil de você devolver, né? Então, eu acho que é mais estratégia, né? É ser mais inteligente. Não precisa, eu acho que eu não preciso, eu vejo dessa forma, né? Eu morei um tempo em Abu Dhabi, então eu lutei bastante campeonato de 6 minutos lá, lutei bastante nessa regra da JP. Então eu passei a entender com a própria experiência de estar lá. Então eu percebi que você lutando de uma forma mais inteligente, buscando uma pontuação, porque ali você não está lutando para dar um show, né? Eu entendo dessa forma, eu entendo que um campeonato como esse tá indo ali para ganhar, porque eles pagam, né? Tem a premiação e tudo mais. Só que tem que ser inteligente na hora de lutar, pelos 6 minutos. E respondendo a sua pe segunda pergunta, hoje, como eu estou no cenário do mais envolvido com o cenário do Nogi, eu acredito que uma luta, um tempo interessante para uma luta de faixa preta é 15 minutos, cara. Eu acho que até 10 minutos vai, entendeu? Mas nada mais que isso. Quando passa de 30 minutos, no time limit, aí fica chato. Eu acho que é demais, né? Então, acho que 15 minutos ali dá para desenvolver bem uma luta, né? O início, você vai sentindo ali o seu oponente, né? Você vai começando a tocar nele, sentindo a força e tudo mais. E no meio da luta, a luta já começa a acontecer, né? Sai naquela ação, naquele scramble e tudo mais. E no final, a gente vê quem é que é o cara, né? Quem é que foi mais inteligente, que teve mais experiência para salvar mais energia, para se prevenir mais e usar aquela extra energia para o final, né? Então eu acho que 15 minutos é um tempo bom, né? Para ver uma luta bonita. Não, eu acho que não dá para você amarrar muito tempo, 15 minutos. Eu acho que para quem gosta de amarrar, né? Os caras que lutam aí para ganhar de vantagem, que lutam aí, dependendo da regra também, né? Geralmente 15 minutos é submission only. Mas é o que eu vejo assim hoje em dia, né? O que eu imagino. Penso que 15 minutos é um bom tempo. E ali no estilo de luta da JP, onde a vantagem também é ponto, você acredita que você se torna um lutador mais perigoso? Porque apesar de você de lutar na divisão mais pesada, você é um cara rápido e apesar de ser alto, você tem um jogo muito perigoso de guarda. Você é um cara que gosta de jogar por baixo também. Tu acredita que isso te favorece? Com certeza, com certeza. A maioria dos. Eu tento ser o mais atlético que eu posso, possível, né? Eu treino para. Eu trabalho bastante essa questão da explosão, para ficar mais. Trabalho mais muito a minha flexibilidade. Eu trabalho todos esses atributos que não são comuns em caras tão altos, tão pesados, para que eu possa lutar de forma diferente, entendeu? Então, quando eu vou lutar com um cara da minha categoria, que ele tá ali com seus 115, 120 quilos, eu vou estar na mesma divisão, mas eu vou estar bem mais ágil. Então, eu exploro bastante essas qualidades para que me dê uma vantagem ali em cima dos meus oponentes. Então, a maioria, poucos caras da minha categoria chamam para guarda. Então, eu chamo para guarda ali, eu já consigo trabalhar bem minha flexibilidade, trabalhar bem minha velocidade, fazendo alguns bots de finalização. Então, isso aí já me dá uma certa vantagem dessa regra. Porque como eu trabalho com bastante velocidade, eu consigo chegar em algumas finalizações bem mais rápido. Aí, às vezes, não dá certo, mas eu já ganhei uma vantagem ali porque o cara defendeu. Então, eu vou trabalhando através desse jogo, entendeu? Conforme a regra. Sem me expor, né? E de forma inteligente, né? Eu acho que cada campeonato, dependendo da regra, você tem que jogar de forma inteligente. Mas quando a gente vai trabalhar, você vai lutar uma super luta, que você está sendo pago para lutar, né? Ali é diferente, está indo pro show, cara. Então você tem que sair na mão mesmo e dar um show para quem tá assistindo. Que às vezes você até ganha, mas você ganha se você chamar só uma vez, né? Porque você ganhou de uma forma muito pobre, você não deixou tudo ali que as pessoas esperavam de você. Tem que entender que tem pessoas pagando para assistir
e você está sendo pago para lutar, né? Então, é por isso que as pessoas estão sempre comentando aí nas redes sociais, quando os outros eventos postam aí, ou oh, quem deveria lutar com o Anil? As pessoas me marcam. Por quê? Porque eu tenho apresentado boas performances quando eu luto, né? Então, eu sempre busco sair na mão com os caras, eu não me poupo. Por quê? Porque eu estou muito bem preparado fisicamente, eu acho que isso é meu melhor atributo. Então, eu não tenho medo do se eu vou cansar, eu não me poupo para isso, principalmente nas super lutas, entendeu? Então, acho que é algo interessante a gente saber o que a gente tá, como a gente está se preparando para devidas regras e entender que quando for no super luta, o campo tem que ser diferente, né? Sim. E a tua categoria, que é até 120 quilos na JP, você tem Ricardo Evangelista, Pedro Bombom, Yatan Bueno, Felipe Bezerra e Wallace Costa, até agora entre os nomes mais badalados. Alguém ali tira teu sono na categoria? Cara, assim, são caras bem fortes, né? Eu acho que todos eles, todos eles, a melhor qualidade de todos eles é a força. Eles têm um estilo bem parecido, todos eles ali, de passar, fazendo aquela pressão ali, usando as pegadas, joelho, tentando passar de joelho, cortando o joelho, ou amassando as pernas, entendeu? Então, pra mim, eu vejo de forma bem tranquila, porque minha guarda é bem flexível, então eu tô acostumado a treinar aqui com o Ciborgue. Eu acho que eu não consigo ver outros atletas assim que tem a mesma pressão que ele. Apesar dele ser forte e pesado, ele é muito rápido também. Tem as questões dos bots, então isso meio que deu uma ativada na minha guarda para ficar bem ligada nesse tipo de jogo, contra os caras pesadões. São bons atletas, eles estão sempre competindo aí, né? Sempre nos pódios da Ultra Heavy. Apesar disso, mas nada me assusta. Eu acredito que eu vou ser campeão dessa edição. Tô bem motivado também, tô bem preparado. Apesar de vir treinando bastante no Gi, depois do Blue Collar, eu já vou pro Gi, vou ter ali mais ou menos umas 2 semanas para treinar de kimono e tá tudo tranquilo, tá tudo em casa. Tô bem afiado no meu jogo de guarda também. Isso me dá muita segurança, sabe? Sim. E Roosevelt, a Flow Grappling fez um post, acho que ontem, se eu não me engano, falando sobre quem deveria ser o próximo adversário do Felipe Preguiça. E eu vi que você se posicionou e muita gente também marcou o teu perfil no Instagram ali. Você tem interesse em fazer essa luta, tá? Eu sei que eles devem fazer mais uma edição, vão fazer mais uma edição esse ano. Você tá pronto para lutar com o Preguiça? Com certeza, eu comentei lá que a gente deveria ter lutado no ADCC, na disputa de terceiro lugar, mas ele, não sei se ele não estava se sentindo bem, não sei o que aconteceu, mas ele não quis lutar comigo. Então ficou aquele gostinho, né, de, pô, queria muito lutar com ele. Primeiro porque o Felipe é um grande atleta e uma vitória sobre ele elevaria muito minha carreira, seria muito bom para minha carreira, né? Ele é um cara que tá bem ativo agora no grappling. Ele vem de 2 vitórias agora. A primeira contra o. Cara. Não, ele lutou agora com o Girafa. Ele ganhou do Girafa, né? Do Ryzen. Então, eu acredito que uma luta entre mim e o Felipe seria muito mais interessante para o público, né? Porque nós somos atletas bem versáteis. Nós temos esse jogo por baixo, bem flexível. De ataque de perna, de 50-50, bem amplo, bem complexo, e também um jogo por cima de pressão. Então, eu acho que vai ser uma luta bem interessante, né? Para ser sincero, e eu quero muito lutar com o Felipe, né? Como eu falei no início, uma vitória sobre ele seria muito bom para minha carreira. Será muito bom para minha carreira. Eu espero ter essa luta aí no Rusambo One de outubro, né? E eu já quero um outro oponente depois dessa luta no Rusambo One. Em novembro. Eu venho treinando bastante. Eu tô pronto para as oportunidades. Não, entendeu? Como eu falei no início da entrevista, a minha preparação me dá muita confiança. Agora eu tô trabalhando de forma mais inteligente, de forma mais estudiosa, digamos assim. Então, eu tô vendo ali cada lutador, tô vendo cada cara da minha categoria ali. Eu tô vendo com outros olhos agora, consigo interpretar de outra forma.
e eu consigo ver brechas que eu posso encaixar, que eu posso entrar ali com o meu jogo. Então, eu não, eu espero que a FloGap veja lá que a galera tá pedindo essa luta, né? Tem muita gente pedindo. E possa acontecer. Eu tô pronto. Só mandar o contrato. É isso aí, Roosevelt, obrigado. Espera aí que eu lembrei de uma pergunta agora e já ia finalizar. Cara, eu queria que você desse a sua versão agora sobre essa questão do Meregali, você terem trocado farpas ali, ele analisou a luta, que você chegou nas costas dele, mas não conseguiu finalizar. Como é que você enxerga isso hoje? Vai ficar mesmo ali só na internet ou realmente você quer fazer mesmo essa revanche acontecer por ter sido, se eu não me engano, um dos últimos atletas a oferecer um perigo real para o Nicolas? Então, primeiro a gente trocou farpas ali na internet, mas eu tenho muito respeito pelo Nicolas. Eu admiro o trabalho que ele vem fazendo. Ele é um cara que mediaticamente ele tá dando aula aí para todo mundo, né, o que ele tá fazendo. E a gente vê os resultados, né, ele tendo a oportunidade de lutar toda hora. E isso aí eu acho que não só eu, mas vários atletas deveriam pegar isso aí como exemplo. E ele como um dos melhores agora, eu quero muito lutar com ele. Primeiro por causa disso, e segundo porque eu perdi para ele a última vez e eu vi lutando com ele que dá, entendeu? Então eu vi que eu tava quase com a mão no bolo ali, mas por falta de, poderia ter tido um pouco de calma, né? Eu fui muito, no momento que eu cheguei nas costas dele ali, todo mundo no ginásio começou a gritar, cara. Foi, o negócio começou a vibrar o chão assim, coisa de que eu nunca tinha visto antes. Então, eu vi que eu tava com a mão na gola aqui e eu tava tentando entrar um pouco mais. Se eu entrasse um pouco mais, eu tinha pego, cara. Que é um estrangulamento que eu faço muito bem o estrangulamento das costas. Mas ele é o Nicolas, né? Então ele se defendeu bem, ele é um cara bem experiente. E como eu falei, eu quero muito lutar com ele. Ele quer lutar comigo, ele falou comigo no privado que ele quer lutar comigo. A gente conversou bastante. Ele falou que queria lutar na semana do Master Wars, mas eu acho que difícil de acontecer, de eles pararem um evento para fazer uma luta casada, Com né? certeza. Mas essa luta eu acho que vai acontecer ainda este ano. Nós dois queremos lutar e isso aí eu acho que já é o suficiente para acontecer. Eu tô pronto, eu tô muito melhor do que a última vez que a gente lutou, né? E isso pesa bastante, me dá muita, muito mais motivação para lutar. Como eu falei no início, novamente, respeito muito o Nicolas, mas na próxima vez que eu lutar com ele, vai ser diferente. Irado, vamos esperar aí. Deve acontecer, talvez, quem sabe, ainda em 2023. Vamos Vamos ficar ver. ligado aí para saber. Roosevelt, muito obrigado por ter Valeu. aceitado o convite aí. Boa sorte no Blue Collar. Vai ficar aqui no link da descrição para quem quer comprar o pay-per-view. É no Fight TV. Então vai lá, tá o preço bem acessível, 10 dólares, vai dar R$ 50. É um lanche, vamos investir. Tem vários brasileiros lutando. O evento ainda vai ter diversas super lutas, então vamos apoiar o jiu-jitsu profissional. Tempo final aí é contigo para agradecer quem você quiser, meu amigo. Valeu, meu irmão. Valeu, Vitor, por abrir espaço aqui. Você está falando um pouco do meu trabalho. Fico muito feliz. Agradecer a todo mundo aí que está me acompanhando no Instagram, todo mundo que está sempre pedindo as lutas aí no Instagram. Eu estou tentando desenvolver um trabalho legal ali, né? Para trazer um conteúdo bacana para a galera. Em breve aí vou estar lançando alguns conteúdos para que possam agregar com a comunidade do Jiu-Jitsu. Espero que vocês gostem, né? E galera, vamos comprar o pay-per-view aí para me assistir lutar, ser campeão lá no Blue Collar, tá? R$ 50 aí é um lanche, como o Vitão falou. E é um programa do final de semana aí, tá? Vai ser um evento Exato. legal, vários nomes grandes aí no evento. Vai ser porradaria. Então, compre o pay-per-view e vamos conferir lá. Valeu? Puts, até a próxima. Valeu, Vitão. Obrigado. Let's go.
Fala galera, Felipe Machado aqui falando. Eu sou um dos melhores leg lockers que tem aqui no Brasil. Eu tenho nas minhas lutas uma taxa de 90% de finalização. E a maioria dessas finalizações são por heel hook. Provavelmente seja em algum campeonato, finalizando heel hook. E eu montei um curso meu sobre todo esse sistema de leg locks, que ficou praticamente como um manual, com sistemas, subsistemas, detalhes, toda a mecânica ali que eu uso de finalização, que é diferente da maioria das pessoas que vocês já viram fazendo. Passei aqui um dia inteiro gravando com a BJJ Protec. E se você quiser se tornar um especialista também, quem saiba mais, pra você pegar algumas informações e poder adquirir o curso. Big change.